Bom, gente, hoje é um dia muito triste, por causa que hoje eu vou fazer um vídeo com três garotos mais chatos do mundo. E a menina mais legal, agora eu vou lá deixar eles me apresentar e... Falou, se vira aí. Oi, eu sou o Gu e eu mudei de visual. Oi, eu sou Fantasma e eu também mudei de visual. Eu sou o Vix e vocês já me conhecem, né? Eu mudei de visual. Agora só falta você, Júlia. Oi, eu sou a Júlia e eu também tô de volta. E hoje nós viemos responder perguntas. Quantos anos vocês têm? 9, 13, 12, 10, 6. Eu sou mais forte. Cara, eu queria que fosse. Quem é o mais idoso? Eu. Só porque a Júlia eu retiro que diz. Fica invisível. Sim. A gente tem que mostrar nos vídeos. Bom, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Os outros dois foram, os três, na verdade, foram dormir. E é isso, espero que vocês tenham gostado e fui.